de Cozinhando com Nani e hoje eu vou ensinar vocês a fazerem mousse de chocolate. Anotem aí os ingredientes. Vocês vão precisar de 400 gramas de chocolate ao leite derretido. Eu levei de 30 em 30 segundos no micro-ondas. Fazendo esse processo, vocês não correm o risco de queimar o chocolate de vocês. Uma caixinha de 200 ml de creme de leite, 200 ml de chantilly. Aqui eu tenho chocolate ralado e cereja para estar decorando o nosso mousse. Eu vou começar fazendo a nossa ganache. Então, eu vou colocar aqui no nosso chocolate o creme de leite. E vou misturar. Mexe bem até misturar todos os ingredientes. Essa é uma mousse rápida, fácil e muito saborosa. Vocês vão gostar muito dela. Vocês podem estar usando para rechear bolo, rechear trufas, bolos no pote, copinhos para aniversário, casamento. Ela é muito saborosa. Prontinho, já misturei. Agora eu vou estar batendo o nosso chantilly. Então eu vou colocar aqui. E vou estar batendo ele num ponto que ele fique bem firme. Eu quero esse ponto aqui dele bem firme, não quero o ponto daquele que a gente trabalha com o bico. É esse ponto aqui que eu preciso para fazer o nosso mousse. Eu vou mostrar aqui para vocês, ó como que ele fica. Viram? Agora eu vou pegar o meu ganache que eu fiz e vou estar acrescentando no meu chantilly. E vou mexer delicadamente.
eu vou pegar, vou colocar ele num refratário. Nesse momento, vocês já poderiam estar recheando o bolo de vocês. O bolo no pote, as trufas. Porque depois que eu levar ele para a geladeira, ele vai firmar. Ok? Então, vou colocar aqui. Vou ajeitar. Olha a consistência dele. Agora eu vou estar colocando o meu chocolate que eu ralei no ralador. Vou jogar por cima. E vou estar colocando a cereja. Agora eu vou estar levando ele na geladeira por aproximadamente 4 horas. Aí daqui a pouquinho eu volto aqui com vocês. Voltei com o nosso mousse de chocolate já gelado. Agora eu vou estar cortando um pedacinho para vocês verem como que ele fica por dentro. Olha isso, pessoal. Já tá super firme. Voltei para vocês verem a textura do nosso mousse de chocolate. Olha isso, pessoal. Super firme. Super cremoso. Olha isso. Viram? Pessoal, façam esse mousse, ele é muito, muito saboroso. Então é isso, eu espero que vocês tenham gostado, curtam, compartilhem, se inscrevam no meu canal e até o próximo vídeo. Beijos!